Estamos aqui fazendo inspeção nos quartos do Hotel Royal Miconia. Aqui é a piscina, realmente tudo muito bonito. Os quartos são espetaculares, são grandes. Esse aqui numa categoria intermediária, não é a categoria de entrada, é a segunda categoria. Vou mostrar para vocês aqui os quartos, como eles são, para se ter uma noção. Tem um estilo clean. Uma boa televisão, uma varanda, bem interessante, com todas as amenities, um quarto realmente muito charmoso aqui do Hotel Royal Miconia, uma excelente opção na Grécia para os nossos hóspedes, para os nossos clientes e aí os clientes das suas agências.